Once upon a time, our three heroes were reunited on a quest to search for Celius, the mysteriously vanished prince. What's so urgent about getting this boy back to the academy? Maybe they worry about him getting kidnapped. A série Trine oferece uma experiência única no género de jogos plataformas com suporte cooperativo para 3 jogadores, assente na resolução de puzzles. A produtora finlandesa Frozen Byte herdou o conceito Lost Vikings da Blizzard, onde cada um dos 3 protagonistas tem habilidades distintas que se complementam a resolver os desafios do jogo. Acrescente-se ainda a qualidade gráfica a todos os capítulos desta saga, um luxo tecnológico que muitos poucos podem gabar. Trine 4 Nightmare Prince surge num período mais conturbado para o estúdio, considerando que o terceiro capítulo da série, talvez o mais usado, por oferecer elementos 3D, foi também o mais criticado, e por isso, a decisão agora é de regressar às origens e oferecer aquilo que tornou o primeiro jogo tão especial. E funciona. Trine 4 recupera a simplicidade da jogabilidade, mantendo-se num plano exclusivo 2D, com os cenários riquíssimos, apenas para disfarçar alguns puzzles de se levantar o chapéu, já que são desafiantes, mas muito divertidos. E posso já avançar que Trine 4 é muito provavelmente o melhor jogo da série. Once upon a time, Amadeus the Wizard was waking up in a cottage high up in the mountains. A história arranca no reino mágico do Trine, um mundo colorido e repleto de magia, com os 3 protagonistas na sua vidinha, felizes e tranquilos, segundo o próprio narrador, uma peça fulcral na aproximação da série aos contos de fantasia. O feiticeiro Amadeus encontra-se num simpósio de magia. A ladra Zoya está numa de Robin dos Bosques a roubar aos ricos para dar aos pobres. E Pontius tornou-se num verdadeiro caça-fantasmas, visitando mansões mal-assombradas para eliminar os espíritos malignos. Mas o gangue rapidamente tem de se unir quando o príncipe do reino foge, assombrado por um pesadelo desencadeado pela sua sede de conhecimento, perseguindo-o para onde quer que vá. E se para salvar o príncipe significa mergulhar nesse pesadelo, o trio de heróis fala sem hesitar. No controle das 3 personagens, o jogo torna-se bastante familiar para quem tenha experimentado os anteriores. O jogo apresenta uma perspectiva 2D de ecrã lateral e o jogador solo pode alternar de imediato entre as 3 personagens, ou na mesma consola, ou online, partilhar a aventura com mais 2 amigos, cada um com a sua personagem. Embora o jogo esteja preparado para jogar a solo, partilhar com amigos torna os puzzles mais simples ao poderem ser manipulados em simultâneo, além de que 3 cabeças pensam melhor que apenas uma, como manda a tradição. Assim, Amadeus tem a capacidade de conjurar objetos, como cubos, esferas ou plataformas, que vão sendo desbloqueados ao longo da aventura, colocando-os no cenário através de poderes telecinéticos. Zoya tem um arco e pode utilizar flechas com diferentes elementos, como o fogo e o gelo, além de ser exímia a utilizar uma corda com um gancho para se pendurar e aceder a certos locais. E por fim Pontius, o guerreiro do grupo, capaz de eliminar inimigos com a sua espada, mas também usar o seu escudo para proteger ou refletir os projéteis de luz. Através das habilidades das personagens, o estúdio criou 5 capítulos repletos de desafios com puzzles de lógica envolvendo as ações de todo o grupo. Os elementos de física continuam a ser o principal ingrediente da jogabilidade, seja na criação de contrapesos, a utilização de elementos como o fogo, a água e o gelo, por exemplo. Alguns deles é preciso fazer ações por determinada ordem, outras a composição e empilhamento de objetos para abrir o caminho. Como referi, jogado com uma equipa que conhece as mecânicas da sua personagem torna a ação mais fluida e divertida quando todos coordenam para ultrapassar os desafios. E mesmo que fiquem colados, há sempre uma frase ou uma dica que o narrador manda para o ar. O jogo está muito bem organizado, tudo arrumadinho numa lista não só de capítulos como checkpoints, o que incentiva os jogadores a voltar a qualquer ponto do nível para tentar descobrir os segredos que deixou para trás, sobretudo depois de desbloquear certas habilidades. As sequências de ação, normalmente lideradas por Pontius, são um pouco fáceis, mas por outro lado, os bosses são mais interessantes de enfrentar, ainda que não ofereçam um grande desafio. Ao longo da aventura, os combates oferecem pontos de experiência que podem ser investidos numa pequena árvore de talentos, por norma para potenciar as habilidades já desbloqueadas. A capacidade de conjurar 2 cubos pelo feiticeiro ou a possibilidade de criar uma bola saltitona são upgrades secundários que podem alterar a forma como superam os desafios, mas não são obrigatórios de adquirir. De um modo geral, os diferentes ambientes desenhados e pintados no jogo são do melhor que se faz no género. Por ser um jogo preso a uma perspectiva 2D de ecrã lateral, o estúdio trabalhou a profundidade dos fundos, mostrando sempre algo, sejam florestas, flores ou riachos. Os efeitos de iluminação e partículas ajudam a criar um ambiente mágico habitual na série, como se tudo fosse projetado de um livro infantil.
Trine 4, The Nightmare Prince, é um excelente regresso à forma do estúdio, com uma história interessante, um grafismo sonho e uma jogabilidade inspirada nos primeiros dois jogos. É um jogo bonito em qualquer plataforma que escolherem, com mecânicas diferentes oferecidas a cada personagem, tornando-se ainda melhor quando jogado com amigos em cooperativo. We'll be right back.